Você sabe que o Brasil está repleto de ladrões, não sabe? Tenho certeza. Mas você sabia que tem um tipo de ladrão que ele é o mais perigoso de todos? Ele é o ladrão da fé. Isso mesmo, existem ladrões da fé. Meu nome é Ivan Maia, esse aqui é o meu canal alternativo chamado Rasgando o Verbo e o nome desse vídeo é O Truque dos Ladrões da Fé. Olha, Antes da gente começar, eu quero dizer o seguinte: esse vídeo é meu, portanto ele tem as minhas opiniões. Então saiba, ó, eu respeito a sua opinião, se você vai à igreja eu respeito, se você não vai, eu respeito, saiba, esse vídeo eu estou expondo as minhas opiniões. Se você não gostar dele, é só não assistir. Se você pensa diferente de mim, continue pensando, vá na fé, seja feliz. Eu não estou aqui para mudar a sua forma de pensar. Eu estou aqui para te convidar a refletir. E mudar se for o caso. Esse vídeo é para pessoas que estão acorrentadas, aprisionadas, tristes nas correntes malditas da religião. A religião é um dos maiores cânceres que tem no mundo. E preste atenção, não ponha palavras na minha boca. Eu não estou falando de você ir a uma igreja, eu estou falando da religião. As religiões aprisionam as pessoas na ignorância. Então, se você não sabe o que é religião, e se para você não entender errado, eu sugiro que você assista a outros vídeos meus. Tem um vídeo aqui nesse canal chamado Desafio aos Falsos Líderes Religiosos. Então, saiba, eu, Ivan Maia, não frequento igrejas há mais de 20 anos e nunca mais frequentarei. Para congregar, não. Eu faço palestra de tudo. É um, é um direito meu e nunca mais vou fazer. Ah, mas a gente não pode dizer nunca mais. Pode sim, eu disse e nunca mais vou. Ok? são escolhas que a gente faz. Mas se você vai, eu respeito. Para mim existem dois tipos de pessoas: o religioso e o espiritualizado. O religioso, que é, normalmente é rancoroso e o amoroso. Aí você tira suas conclusões. Agora eu quero falar com você dos ladrões da fé, o truque que eles usam. O truque que eles usam é o seguinte: ó, eles são muito bem treinados, eles são muito bem treinados. Eles sabem que a maioria das pessoas não lê a Bíblia e que se lê não entende porque tem preguiça de ler, porque lê sem espírito de oração, porque lê e não compara trecho com trecho. E a ignorância é a maior doença do mundo. Então, o grande truque dos ladrões da fé, eles sabem que o povo é cego. Então, eles podem guiar também. É como Jesus falou, guia cegos. Jesus chamava eles disso, guia cegos. Acaso poderá um cego guiar outro? Disse Jesus, não cairão ambos na mesma vala? Então, presta atenção, eu quero te falar de uma coisa, do truque que eles usam É o truque do medo, usado pela ignorância. É o truque do medo, eles aprisionam as pessoas. Marque uma coisa que eu vou te dizer. Deus não precisa do seu dinheiro. Tá? Deus não precisa do seu dinheiro. Pelo contrário, Deus fez o mundo de um jeito que você pode ter quanto dinheiro você quiser. Talvez você não tenha aprendido ainda a ganhar dinheiro. Eu fiquei muitos anos ignorante nesse sentido, até que eu descobri, aprendi e comecei a ganhar bastante dinheiro e ganho hoje em dia bastante dinheiro. Mas é um dinheiro honesto, ok? Eu não preciso enganar ninguém para eu ganhar o meu dinheiro. Então, se você é ignorante nisso, você vai ficar achando o quê? Que você é obrigado a devolver o dízimo? E claro, né, tem lá o, o Vai de Tiro Sai Diabo, o homem da camisa ensanguentada, né, o pilantra de, de chapéu de boiadeiro. Claro que ele. Você já viu aquele vídeo dele onde ele fala do trízimo? <laughs> você não acredita em mim? Procura, eu não estou aqui para mentir. no YouTube é uma fonte rica. Trízimo: 10 para o pai, 10 para o filho e 10 para o Espírito Santo. Ai, que. E o povo cai nesse engodo. Meu Deus do céu. Acorda boiada, pelo amor de Deus, Deus não precisa do seu dinheiro, você não tem obrigação de dar dinheiro. Quando Deus instituiu o dízimo, e foi bem lá atrás, quando Ele instituiu o dízimo, Ele não estava falando de dinheiro. Quando Ele instituiu o dízimo, era uma vacina contra a avareza, era uma vacina contra o amor ao dinheiro acima de tudo. Entendeu? Porque tem gente que ama o dinheiro acima de tudo. Tem gente que ama mais o dinheiro do que as pessoas da família. Tem gente que ama mais o dinheiro do que o ser humano. Tem gente que ama mais o dinheiro do que a saúde. Então era disso que Jesus falava. Quando Deus instituiu lá atrás o dízimo, era para você dava a décima parte do, dos, dos grãos, do azeite, dos animais, da lã. Você dava 10% para quê? Primeiro porque você dando 10%, ele multiplicava aquilo para você. Porque na matemática humana, só para você entender, 10 menos 1 é igual a 9. Na matemática divina, 10 menos 1 pode ser igual a 20. Eu sei que você vai rir, os ignorantes sempre riem disso. Mas se você não é ignorante, você já viveu coisas, experiências como eu. Eu uso 10% do que eu ganho para várias coisas. E Deus sempre multiplica para mim. Mas eu não dou em igreja, foi uma decisão que eu fiz. Não dou, não dou, não dou. E não dou e não vou dar. Aonde que você usa isso? Bom, aí é assunto para um outro vídeo onde eu uso. Mas eu uso isso como uma vacina contra o amor ao dinheiro. Então eu sempre distribuo 10% do que eu ganho. Sempre, aprendi a fazer isso há muito tempo. Quando lá no livro de Atos dos Apóstolos, que eles podem te mostrar isso, né, os, os ladrões da fé, eles podem te mostrar lá que na igreja de Atos dos Apóstolos, todos venderam tudo e deram tal. Sim, mas eles fizeram por quê? Primeiro porque não era para ter templo, certo? O templo é a invenção de homens. Esse negócio de sair na igreja para congregar, isso aí foi homens que inventaram. Isso não é bíblico, você não vai encontrar em lugar nenhum. O que você vai encontrar lá é Paulo, apenas ele dizendo é bom que se congregue tal, tal, congregue. Mas sabe onde eles se congregavam? Nas casas. Era assim, eram grupos. Eles tinham nas casas, não tinha. A igreja do vai, fica, vai três. A igreja do sangue venoso do raio que te parta. A igreja do... Essa igreja é ideia de homens. Na Bíblia, quando tem a palavra igreja, é um grupo de pessoas. É um corpo. Tá certo, Mas isso aí, você é, lembra do que eu falei agora há pouco? Você acredita se quiser, eu não estou desrespeitando nada. Eu estou mostrando para você como é que as coisas são. E os ladrões da fé, eles se aproveitam disso. Os ladrões da fé, há muitos anos, só tinha uma igreja. Há muitos anos. Até 1800 e alguma coisa, você vai ter que procurar na história aí, porque eu não sou professor de história. Eu leio e aprendo com a história. Até 1800 e alguma coisa tinha uma igreja só. e Só tinha um tipo de ladrão da fé. E sabe o que eles faziam? Eles rezavam as missas de costas para o público, olha o respeito, em latim. Vocês imagina, essas pessoas não sabem nem falar a língua natal. Imagina quantas pessoas sabem falar em latim. Então, eles eram deuses na terra. E roubavam, e roubavam, e roubavam, e mentiam, e matavam, e saqueavam, tudo em nome de Deus. Você não acredita em mim? Leia os livros de história. Aí depois, começou o um movimento protestante. Que normalmente, originalmente veio com duas, três igrejas só que existem até hoje. E depois disso, claro, alguns ladrões da fé viram que é a puta do negócio, um excelente negócio. E aí começou: hoje você tem mais igreja do que boteco. Hoje você tem mais igreja do que faculdade por aí, entendeu? E virou um excelente negócio. Eu não estou dizendo que todas são assim. E não estou dizendo que todos os líderes religiosos são assim. Então não ponha palavras na minha boca. Mas que é difícil se achar um, é. E que é difícil se achar uma igreja séria, é. Dificílimo. Lobos em pele de ovelha. Qual o truque que eles usam? A sua ignorância. Qual a única coisa que vai te libertar? A verdade. E como que você vai encontrar a verdade? Lendo, com espírito de oração, buscando questionando, é isso aí, porque o teu cérebro foi dado para você questionar, está errado. Aí eles vão citar malaquias, trazer todos os dízimos, a casa, você já conhece isso aí, né? Eles adoram usar isso aí e arrancam o seu dinheiro. Se eu não estou enganado, já está em época de fogueira santa de novo, que é lá do pedir mais cedo, certo? é do templo de Salomão ah sim, porque está escrito que tem que construir um negócio faraônico a palavra faraônico vem de faraó, caso você não saiba né? aquela riqueza, aquele negócio, banheira de ouro jatinho, jatinho para levar o, o lobo em pele de ovelha para enganar um monte de gente em todo lugar curso para arrancar dinheiro, aquele vídeo que, que foi colocado na internet há muito tempo, onde um deles dizia treinando seus pastores e bispos ou dá ou desce, ah, Ai, que maravilha e mesmo assim as pessoas não acordam como é duro a prisão não é? qual o truque que os ladrões da fé usam ai ah, a sua ignorância eles usam a sua ignorância e arrancam dinheiro e diz olha semana da prosperidade quebra de, de quebra de maldição derrubando muralhas de Jericó quando que esse povo vai acordar gente para com isso não tem mais maldição a maldição acabou no momento que ele deu a vida dele. Você não entende isso? Você lê e não entende? Coitado de você. O que vai ser de você se você continuar pensando assim? Para de deixar ele arrancar seu dinheiro. Agora, se eu não me engano, está começando de novo fogueira santa, fogueira manta, fogueira de anta, fogueira do raio que partanta, e um monte de gente enganada. E a pessoa dá carro, e a pessoa dá os bens dela, e a pessoa vive passando fome. Você não percebe que tem alguma coisa errada? Você não percebe que tem alguma coisa errada? De você dá todo o seu dinheiro e você viver sem ter o que comer? E você viver naquela pindaíba danada, arrastando a cachorrinha? Você não percebe que tem alguma coisa errada? Você acha que Deus criou você para isso? Você acha que Deus criou você para você ser pobre? O que, que tem de bonito na pobreza? Eu te pergunto. Tem alguma coisa bonita em ser pobre? Ser pobre é um pecado. Ser pobre é uma ofensa ao teu Criador, que criou todas as coisas. Quando que você vai por isso na sua cabeça? Pelo amor de Deus gente, deixa de ser cego, para de ter medo de que você não der o seu dinheiro, Deus vai te amaldiçoar, Deus não amaldiçoa ninguém, Deus abençoa, o tempo todo você é abençoado, você está vivo, você tem dois olhos, dois rins, você tem dois pulmões, você tem seus filhos, você tem sua saúde, seus membros, você tem um cérebro pensante, que tal você usar o seu cérebro? Pare de cair nesses truques, Deus não precisa do seu dinheiro. Olha, aqui para mim agora era a mensagem que eu queria te passar. Certo? Sem raiva nenhuma, sem eu não tenho raiva nem desses ladrões aí. Certo? Eu não tenho raiva dos ladrões, eu tenho raiva do que eles fazem. Porque o que é deles já está separado para eles. Tudo que você planta nesse mútuo, você colhe. Toda essa enganação vai voltar para eles um dia. Não se preocupe com isso. Está escrito isso. Eu não quero me vingar de ninguém. Eu não tenho ódio de ninguém. Eu tenho ódio do que eles fazem. Por isso que eu faço esses vídeos aqui para tocar a trombeta e tentar acordar alguém. Se foi bom para você, que bom. Se não foi bom para você, que pena. A Minha vida continua e a sua também. Como eu disse no começo, quer dar todo o seu dinheiro e ser esfolado? Você quer ter aquela atitude que eu ouço? Ah, a minha parte é estou... que eles vão fazer é problema deles. Beleza? Você está certo, o dinheiro é seu, não é meu. Não tem problema nenhum. O meu papel era te alertar. Aí você faz com isso, aquilo que você quiser. Se você quiser comprar usar o seu dinheiro sagrado para comprar areia do deserto do Saara, água do rio Jordão, camisa ensanguentada da faca usada. Se você quiser comprar alugue, ajude, oh, passa. Hoje em dia está assim: maquininha de débito, autorização de débito em conta. Olha que fantástico que está. Daqui uns dias já tem o Bluetooth também, põe um chip. Você já pensa e já transfere dinheiro para eles, é? E eles vão ficando cada vez mais ricos e você cada vez mais na pindaíba. Mas o dinheiro é seu, a vida é sua. Quem sou eu para julgar isso? Meu papel é só te alertar. E se foi, se isso te ajuda de alguma maneira, eu fico feliz. Se não ajudou, eu fico feliz também porque eu já sou feliz e a minha felicidade não depende disso. Está vendo? Que fantástico que é! Se você gostou do vídeo, dedinho para cima. Não gostou do vídeo? Não devia nem ter assistido. Eu avisei no começo, não avisei, já dava para saber. Mas você quer pôr o dedinho para baixo? Ah, não quer fazer nada. Beleza, também minha vida segue. Olha que maravilha. E eu estarei sempre aqui, para desespero da maioria e alegria de poucos, tá certo? Meu nome é Ivan Maia, minha missão de vida é sacudir pessoas, acordar pessoas, levar uma mensagem para elas. Nem que elas fiquem irritadas, mas que depois trago bem para elas, tá bom? Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí. É inscrito e se arrependeu? Desinscreve, não tem problema. A minha vida continua e a sua também. Isso é maravilhoso. Gente, é a lei da livre escolha. Se você gostou, compartilha. Quer irritar um monte de gente? Compartilha. Sabe aquelas pessoas que você quer irritar? Sabe, aqueles crentes de carteirinha assim que tudo é maldição, tudo é demônio, tudo é satanás, eles adoram falar de satanás. Ai, que palavra maravilhosa, satanás. Eles amam falar isso. Manda para eles para irritar aqueles parentes chatos que só fica falando disso, que tudo é misericórdia, tudo é tremendo. tudo. Então manda para eles também. Quem sabe eles acordam também, não é? Dá tempo para um monte de gente. E não pense que eu estou falando com falta de respeito, não, é que eu não estou. Esse aqui é o jeito de sacudir algumas pessoas para ver se elas acordam. Eu te desejo longos dias, belas noites, toda a felicidade do mundo, que Deus te abençoe abundantemente.